E aí, pessoal, tudo bem por vocês? Hoje nós vamos fazer esse S31. Chegou agora, eu vou fazer no modo React aqui. Vou testar, vamos ver o que é e vamos resolver. Tentar, né? Nem sempre tá certo, mas vamos ver. Hoje eu cheguei e peguei um S41 que era placa, fonte e cooler. Provavelmente deve ter em alguma loja aqui alguém que deve ter consertado mais defeito para ele, arranjado mais defeito, né? Porque é difícil você ver um equipamento que tem esse tanto de problema. Esse aqui que nós vamos falar hoje é um S31. Tá fazendo um barulho, tá ouvindo? Deu para vocês ouvir? Vou desligar e vou ligar de novo para vocês ouvirem o barulho que ele fez aqui. Não tinha escutado não. Tá aqui o microfone perto para ver se pega. Aí ele aumenta os coolers, ó, aumentou os coolers. Vou tirar aqui o filtro para ver como é que tá. Excelente. Tá igual o Matheus Ceará, né? A peneira dele é só o aro. Não tem filtro. Bem sujo, viu, pessoal? Aqui a parte de arrefecimento por falta de filtro, né? Ó, fazendo um barulho. Provavelmente a lâmpada. Espera ele apresentar o erro. Se ele apresentar o erro, a gente testa. Vou até pedir pro pessoal já trazer uma lâmpada pra mim aqui. Se ela tiver quebrada, a gente já faz a substituição e vê se já funciona. E se ele funcionar, provavelmente trocando só a lâmpada e o filtro ele já vai funcionar. Mas eu sempre aconselho a fazer a preventiva, se tiver a lâmpada com defeito. Eu não vou esperar ele terminar esse defeito não, provavelmente ele vai dar lâmpada no final. Mas como ele está fazendo esse barulhinho, eu tô com medo de ter algum curto aqui dentro e acabar de queimar alguma coisa aqui, que talvez nem esteja com problema. Vou desligar, vou abrir a tampa aqui da lâmpada e vamos ver se tem algum problema físico na lâmpada. É só a lâmpada ruim mesmo. Porque a lâmpada ela dá um aviso, né? Com o tempo, os projetores Epson, a maioria dos projetores fazem isso. Eles dão Vou tirar essa etiqueta aqui, né? Tem de cliente, a gente bota uma etiquetazinha com o número da OS, mas eu vou tirar. Não sair no vídeo o número da OS do cliente. Aí a gente faz vamos fazer o teste aqui, né? Olha aí, pessoal, muito sujo. Se tu pode ver no vídeo, qualidade, provavelmente sim. A lâmpada tá íntegra, assim, não tá quebrada, né? Bem suja. E o bulbo tá um pouco torto, não sei se dá pra ver no vídeo. A pontinha do bulbo lá tá meio torta. Tem aqui um ovinho de barata tostado. Temperaturazinha da lâmpada aqui. Esse equipamento aqui, se tiver conserto, após o conserto a gente vai fazer uma preventiva nele, porque ó, cabelo não vai dar pra ver no vídeo não. Mas tem muito sujo, porque no caso ele tá como ele tá sem filtro, colocar a lâmpada nova para fazer o teste. Provavelmente vai ser só ela. Pelo que apresentou o defeito inicial, provavelmente só a lâmpada. Defeito bem simples. Agora, o que eu aconselho a todo mundo deu problema de lâmpada, façam a preventiva, olhem os coolers,
olhem o filtro, né? Se o filtro tiver desse jeito aqui, ó, não funciona. Aí você vê aquilo. Se o cliente quiser um filtro original, aí vai passar lá uns 250, 300 reais o filtro original. Agora a gente usa alguns filtros. Tem esse filtro de ar-condicionado, de refrigeração, ó. A gente usa, funciona bem, não volta. Tem um mais fininho de plástico também muito bom e tem o original. Esse aqui eu usei várias vezes já, nunca tive problema. Bem filtro legal, não sujo o projetor dentro. Tem gente que bota umas esponjas até já vi gente até com Scotch-Brite. Não aconselho porque não passa o ar e o projetor esquenta. Vamos colocar esse aqui para ver se ele filtra direitinho. Já botamos a lâmpada e vamos realizar o teste. Se ele gera imagem. Gerou. Esperar um pouco para ele iluminar, né? Então, uma folha branca aqui na frente do... para vocês verem o teste. Apagar a luz. Mas devido à distância ele não vai ficar 100% não o foco, mas dá para vocês verem a imagem que iluminou, né? Qualquer coisa eu boto no final as fotos da imagem como é que ficou, mas o defeito era só isso mesmo, só a lâmpada. Agora eu já vi muita gente na internet fazendo vídeo, não sou comentarista de vídeo nem nada, mas vai lá no Mercado Livre, compra uma lâmpada, bota e funcionou. Esse projetor aqui, se você botar uma lâmpada e não fizer a preventiva e não fizer a substituição desse filtro, que é o mais importante que a preventiva é fazer a substituição. Por quê? Porque se você botar ele para funcionar do jeito que está aqui, provavelmente o local desse cliente é um local aberto, não trabalha no ar-condicionado, porque tem muita poeira. Provavelmente vai ser um lugar aberto, um bar, sei lá, um restaurante, uma igreja, que é num local aberto. Se colocar do jeito que está aqui aberto, ele para já de novo. Por quê? Porque ele acumula muita poeira e não resfria o projetor. O projetor aqui está trabalhando numa temperatura bem tranquila. Você bota a mão aqui e vê que não está tão quente. Agora, quando ele não está arrefecendo, fica muito quente mesmo. Chega a derreter essa parte aqui da frente do projetor. Então, pessoal, a dica é sempre fazer a limpeza. Se for algum técnico que esteja vendo, fazer a limpeza completa, desmontar bloco, tirar os coolers, limpar. Se possível, se tiver com alguma crosta, limpar dentro do cooler, lubrificar o eixo do cooler. Se for alguém de casa que está querendo só fazer seu próprio serviço, eu aconselho a levar numa assistência técnica. Por quê? Se você abrir essa tampa, tem um flat nessa tampa aqui. Posso até abrir pra gente ver aqui. Mas não é tão trivial de abrir, entendeu? Não é tão trivial. Vamos abrir, né? Vamos abrir. Ninguém tá com pressa hoje. Vamos abrir aqui. Vai que alguém tá interessado em aprender. É bem simples de abrir. Não vou usar parafusadeira, vou usar a chave normal mesmo. Desculpa. Pegar aqui só um pincel, pessoal, um minutinho. Vai dar certo. Vou continuar tirando o resto dos parafusos.
Então, os projetores mais fáceis de abrir são os Epsons. Você pega um projetor de outras marcas, tipo esses projetores importados, tem uns que são tem bem pouca peça. Conhece esse daqui, ó? Esse aqui é excelente. Esse projetor aqui é ruim, viu, pessoal? Não comprem, por favor. É ruim de desmontar também. Vários vídeos na internet dizendo que é bem fácil de desmontar, mas não é não, viu? É difícil. E é bem fácil de você desmontar, não é tão fácil de montar, e a possibilidade de você criar um problema no projetor, se você for fazer uma limpeza, uma coisa assim, é bem grande. Não aconselho. Se você não tem nenhuma técnica, eu não aconselho você abrir nenhum. Leve num técnico. Às vezes é um pouco caro, mas vale a pena. Porque você não tem um prejuízo maior. Cuidado com os técnicos de primeira viagem, né? Que os caras botaram uma loja essa semana e já estão recebendo produto para fazer manutenção. Eita! Vou separar isso aqui pra gente não misturar. Muito quente. A Epson também tem essa vantagem, ó. A Epson, os parafusos dela são quase todos iguais. Você pega os parafusos aqui, ó, os de dentro, a carcaça aqui, são todos iguais. Tem muita marca aí que tem 12 todos os tipos de parafusos para você desmontar um equipamento. Assim, me acende a luz de novo, né? Desliguei pra gente ver a imagem. Acho que nem deu pra ver porque ficou muito escuro. Só vou conseguir ver depois que eu for editar. Aqui o vídeo é quase zero edição. Eu faço o quê? Eu gravo ininterrupto. Se precisar muito eu dou um pause. Vou ver se eu tirei todos os parafusos. Deixa eu ter mais um aqui. Sim, pois é, falando desses técnicos de primeira viagem, né? Hoje chegou um projetor, um S41 aqui na loja, que ele tava com problemas, muitos problemas. E eu acho que alguém levou num técnico e o técnico tirou algumas peças, porque ele queimou a placa, a fonte e esse cooler dianteiro do S41 é um pouco caro, R$200 e poucos um kit, pra gente comprar. Esse cooler dele não é assim que nem esse, né? Esse cooler aqui, ele é assim, ó, pra frente. E o do S41, ele é tipo uma turbina deitado. Ele é mais caro. Aí, pessoal, o projetor, ó, tá bem sujinho, ó. Ó, a gente vai ter que tirar a placa. Não vou fazer essa limpeza agora, porque o cliente não autorizou ainda. Só vou fazer os testes, né? Ó, é bem sujo mesmo, bem sujo. Provavelmente isso aqui é usado em área externa, porque ele tá bem sujo. Ó, muito sujo mesmo. Mas assim, tá tudo ok, não tem muita oxidação, tá funcionando tudo. Assim que eu tava falando pra vocês do flat, ó. O pessoal abre, aí se você abrir pro lado de cá, você arranca esse flat. É arriscado você quebrar essa tomada aqui ou quebrar aqui. Aí se você quebrar, precisa de outra peça. Outra placa ou outro painel. Olha a cor disso aqui, não sei se dá pra vocês verem. Está muito suja essa parte aqui, ó, que é a parte de saída de ar, né? E essa aqui é a parte de entrada, também bem suja. Mas o projetor Epson é bom por isso, né? Todo sujo, sem filtro e funcionando 100%. 100%. Pega esses projetores importado. Esse projetor aqui, esse S31, deve ter já por volta de uns 8 anos já. Eu acho que esses projetores importados vão durar 8 anos. Esse aqui já na primeira lâmpada ele já deve ir com por volta de 3.500 a 4.000 horas de uso. Projetorzinho desses importados não dura 1.000. Vamos montar de novo. Passar o orçamento para o cliente e ver o que ele diz.
Montagem bem simples, né? Desses projetores é o mais simples, tipo, não tem muita trava, muita burocracia não, é só parafuso, puxa, ele vem, não tem negócio de ficar fazendo força. Bem simples mesmo. Opa, esse parafusinho aqui, olha só. Deixa eu tirar esse parafusinho aqui para entrar uma trava. Que é um dos poucos segredos que tem no S18 e no S31, é essa travinha aqui. Pessoal, for comprar projetor, por favor, Epson. São os que duram mais. A imagem é excelente. Você consegue inclusive revender. Um Epson desse aqui ainda vale R$1.500. Ou seja, você tem um projetor há 8 anos, comprou ele na época por 1.900, na época era mais ou menos isso. E hoje você vende por 1.500. E aí, vale a pena? Aí tem as outras marcas, né? Benck, NEC, Ricoh, esses projetores também são bons, mas na frente do Epson não vale a pena, porque o preço é bem parecido. Às vezes eles têm, porque esses outros projetores das outras marcas que eu falei, que é Benck, Ricoh, NEC, eles usam aquela tecnologia DLP, você deve conhecer, né? Aqui é a tecnologia 3LCD, né? Eles têm os vidrinhos que faz as cores, né? O prisma. Já lá ele tem um chip, conhecido o chip DMD. Ele dá defeito por volta de 5.000 lumens, ele também queima, você tem que trocar o chip. É bem simples de trocar, mas é caro. Para substituição de um chip, no mínimo é 600, 650 reais. Aí... E dura pouco, né? Porque tipo um prisma desses projetores aqui da Epson dura bem mais. Eu tenho um S6 com, sei lá, 20 anos de uso, que está dando problema de prisma agora. 20 anos de uso é muito uso, né não? Mas tem gente que gosta de sofrer e compra esses projetores importados de mil e poucos reais por causa de, sei lá, 800 reais, não compra um equipamento de qualidade muito superior. Muito superior mesmo. Esse aqui, pessoal, tá acabado. Eu vou deixar a lâmpada para mostrar para o cliente. Quando a gente manda sempre um vídeo para o cliente do projetor testando, né? Ver se ele... Projetor testado. A gente... Projetor ligado. Vou pegar a luz aqui para ver mais. Funcionou, é só a lâmpada do defeito. Aí vamos passar para o cliente e ver o que ele diz. Beleza, pessoal? Esperar ele esquentar para desligar. Tem que esperar ele para de piscar o status quando vai desligar. Aí a gente vai lá e, se ele autorizar a limpeza, pode ser que a gente grave aqui a limpeza. Se vocês tiverem interesse, bota aí nos comentários, que aí eu gravo a limpeza, desmonto todinho, mostro todas as peças. Ó, essa aqui é uma placa de um Benck. Aí eu mostro a placa direitinho, onde é que dá defeito, o que é que esquenta, chipset. Isso aqui é de um Benck 531, bem vendido, aparece bastante aqui. O problema é que depois que colocaram taxas do governo, a gente não está conseguindo mais importar. Está saindo muito caro, não vale mais a pena. Pois pessoal, até a próxima. Fiquem com Deus.
Qualquer dúvida, manda mensagem pra gente aí. A gente deixa aí na descrição, deixa o link do site, o link do WhatsApp da loja e o Instagram. Até mais. Quem puder ajudar aí, curte, se inscreve e compartilha o nosso conteúdo. Até mais.